Oferecimento. Autoescola Cruz da Menina. Você na direção certa. Terça-feira, dia 4 de dezembro, vamos meditar o Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas, do capítulo 10, versículos de 21 a 24. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas, glória a vós, Senhor. Eu te louvo, ó Pai. Senhor do céu e da terra, porque escondestes estas coisas aos sábios inteligentes e as revelastes aos pequeninos, sim, pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue pelo meu pai. Ninguém conhece quem é o filho a não ser o pai, e ninguém conhece quem é o pai a não ser o filho. E aquele a quem o filho quiser revelar. Jesus voltou-se para os discípulos e disse-lhes em particular: Felizes os olhos que veem o que vós vedes, pois eu vos digo que muitos profetas e reis quiseram ver o que estáis vendo e não puderam ver, quiseram ouvir o que estáis ouvindo e não puderam ouvir. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, Eu te louvo, ó Pai. Hoje lemos um extrato do capítulo 10 do Evangelho segundo São Lucas, onde o Senhor envia setenta e dois discípulos aos lugares onde ele mesmo iria, e voltaram exultantes, ouvindo contar suas proezas. Naquela mesma hora, Jesus exultou de alegria no Espírito Santo e disse, eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra. A gratidão é uma das facetas da humildade. O arrogante considera que não deve nada a ninguém. Mas para estar agradecido, primeiro devemos ser capazes de descobrir nossa insignificância. Obrigado é uma das primeiras palavras que ensinamos às crianças. Naquela mesma hora. Jesus exultou de alegria no Espírito Santo e disse: Pai, Senhor do céu e da terra, eu te dou graças porque escondeste estas coisas aos sábios inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, bendigo-te, porque assim foi do teu agrado. O Papa Emérito Bento XVI, ao falar sobre a atitude de adoração, afirma que ela pressupõe. Um reconhecimento da presença de Deus, Criador e Senhor do universo. É um reconhecimento pleno em gratidão que brota desde o mais fundo do coração e abrange todo o ser, porque o homem só pode realizar-se plenamente a si mesmo, adorando e amando a Deus acima de todas as coisas. Uma alma sensível experimenta a necessidade de manifestar seu reconhecimento. É o mínimo que podemos fazer para responder aos favores divinos. O que há de superior em ti, que é possuir que não tenhas recebido? E se o recebeste, por que te glorias como se não tivesse recebido? Lógico que nos faz falta agradecer a Deus, Pai, através do seu Filho, do Espírito Santo, com a grande misericórdia com que nos tem amado, tem sentido compaixão por nós. Quando estávamos mortos, nossos pecados nos fez reviver a grande criação. As coisas de Deus seguem uma lógica muito diferente da lógica humana. Em termos humanos, pode-se pensar que o reconhecimento e a acolhida do Senhor sejam mais fáceis para os sábios e entendidos deste mundo. É que a pessoa, com o próprio esforço e ciência, possa chegar mais rapidamente a conseguir o que espera. Deus, porém, inverte este esquema, fraqueando aos pequenos a revelação do Filho de Deus, isto é, um dom divino que não depende do merecimento humano. Ademais, tal dom é concedido a quem, desvalorizado pelo mundo e se considera indigno de recebê-lo, agora é dado por Deus. A atitude correta do discípulo à espera do Senhor consistirá em não supervalorizar. Em não supervalorizar, mas está sempre humilde de coração. O discípulo deve ter consciência de ser pequenino e carente da ajuda do Senhor para poder reconhecê-lo. Sua felicidade consistirá em ver e ouvir o que tantos outros ansiaram, ver e ouvir, e não puderam. Essa será a recompensa de sua humildade. Afinal, ele será o verdadeiro sábio e entendido, uma vez que sua sabedoria tem origem no Pai. De tal maneira que a exultação brota também, e não podemos esquecer do sentido missionário, ser missionário do Pai, anunciar, quando dois a dois anunciam quem é Jesus, quem é o Pai, anuncia o grande projeto de Deus. E ali quando chegam para contar as maravilhas, as proezas de Deus, ali Jesus exulta de alegria. E a grande exultação é a expressão de que reis e profetas desejaram ver e ouvir aquilo que eles agora começam a contar, os mistérios do reino de Deus, os mistérios de sua graça, a grande revelação plena dos céus que começa a ser anunciado. E vivido por todos. Por isso também deve ser nossa exultação, nossa alegria em poder render graças a Deus, porque somos também privilegiados contemplando esta revelação plena dos céus já aqui na Terra, para um dia participarmos plenamente desta realidade divina. Todos um feliz e abençoado dia. Deus abençoe a todos. Oferecimento Autoescola Cruz da Menina. Você na direção certa.